André, como é que você escolhe galinha ou frango pra matar? É os mais velhos? Como que é? Daí vai do gosto. Depende do tamanho, só não presta pra dar uma cachoca só. Se não, qualquer carne é carne. É, tá. Tem que estar grande, né? Vem, Lulu. Magra. Já era? Já. Muito rápido, né? Isso aqui é água para tirar a pena. André, o que vai sair hoje aí com esse frango? Galinha atolada. Galinha atolada. Já fez isso alguma vez? Nossa, direto. Ah, é? Não tá inventando, não? Não. É comida comum. É, dá na louca, assim, dá na vontade de fazer. A gente, aqui na casa da mãe, é frango direto. Todo final de semana é frango. E esse frango é caipira mesmo? É. Tá depenado? Tá. Você não dá uma sapecadinha na... Agora vai posso sapecar. Isso aí joga pra fora. Joga. Que é uma gordurinha que tem aqui dentro. Não pode jogar o cachorro, tem que jogar fogo. Eu não jogo nada no cachorro. Não? Dentro do fogo, senão o cachorro e o gato começam a comer pintinho. Né? Ah, costuma, né? Esse pedaço que você tinha, como que você chamava ele? Esse aqui? Aquele pequenininho aí. Esse aqui eu não sei o nome desse aqui, só que ele tem uma gordurinha aqui dentro. É, coranchinho que tu não fala? É, o coranchinho é aquele dali, né? Esse aqui tem um outro nome. Essa é outra coisa? É, ele tem uma gordurinha aqui dentro, aqui, ó, que quando tá chovendo, a galinha começa a beliscar aqui e tirar um olhinho que tem aqui dentro pra molhar a asa. Ah. Aí não penetra água nela. Mas tem um nome. Tem um nome esse aí. Mas eu não lembro o nome desse. Não é o coranchinho, então? Não, o coranchinho é esse aqui. O coranchinho tá aí, né? Tá. E você coloca óleo ou só o óleo do frango mesmo? Coloca pra dar uma fritadinha no alho. Aí bem só pouquinho. Só pra fritar o alho? Só pra fritar o alho. Depois a gente vai fritando ela, cozinhando e fritando, ela vai soltando a própria gordura dela. O pé você só tirou as unhas? A unha e uma casquinha, né? Ah, tira aqui da pele. Tem uma pelinha amarela que foi tirada já na hora de limpar a galinha, lá na hora de penar. Da água, né? É. Água quente. Ela já saiu uma pele lá. E você frita tudo junto ou é primeiro uma parte, depois outra Não, parte? Tudo junto. Vai tudo junto? É tudo junto. Tudo junto. Vai amolecer tudo por igual. Fel.
Isso aí que você jogou, que é o que tá dentro do papo? Dentro da moela. Ah, dentro da moela. Isso aqui é a moela. Tem uma pele que envolve aqui, ó, que você arrancar. Isso aqui é a tripa, não tem muita utilidade. Esse aqui é o papo, ó. Esse é o papo. É, só que esse aqui eu só vou abrir pra você ver que só tem milho, ó. Mas é, também não presta pra nada. Esse galinhada come isso aí. Come. Você lava um por um. É. E aí tá pronto pra refogar. Aí tá pronto pra ir pra panela. Só que essa aqui, ó, ele tem uma pele, ó. Uma gosma. O que, que é essa pele? Não sei o que, que é essa pele aqui, mas a gente não gosta de deixar. O frango de grande também tem isso aí? Não. Tem. Todos têm embaixo da. Embaixo dessa pele aqui. Todos têm isso aqui. Aí tem que raspar com a faca, ó, pra sair, ó. Que é uma gosma? É uma. É tipo uma lubrificação, sabe, que tem embaixo da pele, sei. Ó. Então, é embaixo da pele, entre a pele e o músculo. É. Geralmente é só coxa, sobrecoxa, peito que tem isso aí. Uhum. Eu gosto de tirar. Não, mas não é sujeira. Frango de grande, não tem esses amarelos assim, né? Não. É não. Branco, né? A pele é totalmente diferente, né? E a gente corta porque é disputado. Tem muita gente que quer comer. A moela? É. A gente corta no meio e aí cada um come um pedacinho. Aí rende mais, né? É. A felicidade de todo mundo. Qual que é a parte que você mais gosta, André? Ah, eu não gosto de parte que tenha muita carne. Eu gosto de parte que tenha osso, igual corintinho, esse pedaço que eu gosto, asa. Pescoço. Porque depois você quer rosto, cabeça. Come. Ah, não sei. Eu acho que a parte que tem carne, ela é muito seca. A coxa eu gosto também, mas eu gosto desses pedaços assim, asa, pescoço. Gostoso. Mais saboroso, certo? É, lembrei o gosto. Pronta, tá limpa. Só esperar a cabeça agora. Mas a cabeça tem que cozinhar mais tempo? Tem que deixar ela fervendo lá. Se eu tirar ela lá agora, ela vai estar com o sangue mole ainda. E se eu for tirar aqui, o sangue vai sair tudo pra fora. Aí tem que tirar, esperar ela ficar bem cozinhadinha mesmo, que aí ela. Mais uns 10 minutinhos só, já tá bom. Deixar ela ficar bem cozidinha, que aí o sangue tá durinho lá dentro. Mas ele não ia, se você refogasse, não ia ficar duro também? Não, o sangue sai tudo pra fora, ele não fica dentro da cabeça. Ah, tá. Se não cozinhar antes, não, ele não fica. Não fica dentro da cabeça. Tá certo. Aí isso aí você joga pra quem? Jogar no fogo. Ah, no fogo? É. Que aí ele queima aqui, ó. Aí não tem perigo dos bichos comer. Então o segredo é jogar no fogo essas partes aí que não vai comer, porque senão o cachorrado fica mal acostumado. Ele come e depois ele vai começar a querer comer frango. Cachorro, gato, tudo isso. É, aí a gente joga no fogo. Temperinho da Andréia. Esse é o tempero. É só sal com alho. Mais nada. Sal com alho? É. E um pouquinho, você botou um pouquinho de óleo, né? É. Quanto você botou de óleo? Acho que uma colher de sopa de óleo? É, um pouco mais. Uma ou duas colheres. Vai bem pouco. Isso aqui é só pra fritar o alho. Só pra dar uma queimadinha com alho. É. Esse alho aí já é triturado com sal. É. Tem que guardar na geladeira esse alho, não? Não. Não perde. Essa água é para cozinhar o frango depois, André? É. Ah, já vai? Eu deixo pra fritar depois. Como ela é muito dura, ah, eu deixo pra dar uma fritada nela depois. Ah, então primeiro você cozinha e depois você frita. É, porque se ela fosse novinha,
Eu já ia fritar ela já e já pôr água, mas como ela é muito dura, primeiro você aí cozinha. Aí eu já deixo ela cozinhar já, que aí já anda mais rápido. Aí depois que ela tiver frita, tiver cozida, que aí vai, depois que ela cozinhar, essa água aqui vai secar. Aí ela vai ficar só a gordura, aí vai derreter dela. Ela vai ficar aqui pelo menos por uma hora mais ou menos, cozinhando desse jeito. Uma hora cozinhando. É, até secar essa água aqui. Na hora que seca a água, na aí hora frita. Que ela secar a água, eu vou dar uma leve fritada, aí depois eu vou misturar com a mandioca cozida. E aí, vamos colher a mandioca lá ou não? Então. Você já planta no mesmo lugar? É, porque se você fazer assim, isso nunca acaba. Esse estoquinho aí você chama como, da mandioca? Rama de mandioca. A rama? Você coloca dois um a par com o outro? É. Não cruza nem nada? Não. Tem gente que usa cruzar, né? Dona Maria, a senhora estava me falando que para botar mandioca tem que esperar ferver? É. Se não esperar ferver, o que acontece? Ela vem coroa e não cozinha direito, né? Cozinha por fora e fica dentro sem cozinhar. Essa mandioca foi a senhora que plantou? Foi. Quanto tempo que ela tem na terra ali, será? Vai fazer um ano agora, em junho. Ah, um ano? É. Pensei que era mais velha? Não. Não é? Não, um ano agora. Ter plantado um capão, deixa acabar antes, acabar um e plantar outro. E tem época certa para plantar mandioca, dona Maria? Não, qualquer tempo. Qualquer tempo? É. Mas se plantar na época que tá chovendo, ela vai mais depressa, né? Se é você que caiu de chuva, não pode plantar a mandioca, é de seca. É mesmo? É. Tem que colocar na terra. Se antes dela brotar, começar a chover muito, ela apodrece. Já. Mas já secou a água? Tá secando, tem que pôr mais. Mas tá bom. Vai ficar meio calinha. Frango velho é meio firme, não é? É, só quem tiver dente. Mas tá muito duro, não dá. Quem tiver dente que come, né? Ah, é, não convém. Esse frango aí já tá umas 3 horas aí, não tá, dona Maria? Ah, já tá. E debaixo de fogo, viu? É. Mas um pouquinho acho que ele chega. Carne dura também ninguém merece, não? Não, né? Não, vem, né? Vai comer coisa, tá duro, não pau. E nessa panela de pressão é o quê? Que é feijão. Ah, é feijão? É. Nossa, vai pra hoje também? Pra hoje também, mas o feijão sai já. Tava de molho desde cedo. Agora eu vou pegar outra vasilha pra não acertar mais. Vai, mandioca. Perder a hora que a senhora vai misturar o frango na mandioca. Ah, tá. Vai ficar pra aí. Mas vai demorar ainda, né? Demorar um pouco.
cheiro verde, a senhora coloca só na hora de servir? Só na hora de descer do fogo. Ah, tirou do fogo, aí coloca. Aí, tirou do fogo, daí coloca. O que, que é isso que só jogou, dona? Aqui é um restinho de tempero, pai. Faltou sal? Faltou. Aí derreti um pouquinho. Ai, tá. Gente, oi. Oi. Agora tá pronto, dona Maria. Agora tá só o outro negócio. Que negócio? Agora tá pronto. Que outro negócio? Agora tá... O vacão agora, só que é um pouquinho mais certo. Ah, a senhora vai botar pra vacão? Vou. Nossa, deve estar maravilhoso, hein? Como diz a turma, eu brinco a turma, a feiura também faz parte. Aí. Como é que é? A feiura também faz parte. Faz parte, né? Faz. Mas quem que é feio aqui? Eu? Ah. A feiura também faz parte. Ah, que bom. Mas eu como... por trás não vai ficar bonita a vida inteira, né? É isso aí. Uma hora a gente... Mas, ó, uma coisa que uma mulher falou pra mim, a boniteza vem de dentro, dona Maria, não é de fora, o não. O coração sendo bonito, não importa o resto, não tem problema. Pronto. Ai, mas tá quentinho por causa da capa lá ser quebrada? Agora depois eu vou comer lá, eu quero que alguém filme eu comendo. Ah, é? É tá. Lógico, eu quero provar isso aí, né? Então, mano, se quiser comer até já, pode? Você já, já sobe, já comeu, eu sobe. É, mas é só pra experimentar então. Mas... Ah, pode pegar o pratinho e comer. Eu vou pedir pra sua filha me filmar. Você filma eu? Então agora você é a primeira cobaia. Isso, que eu vou usar a feinha, sai junto. É esse aqui, né? Vamos lá. Ah, eu vou mandar você tirar com a mão, peraí. Não, tira com um pouquinho. Mas, aqui, ó. Mas é, eu quero muito pouquinho, não. Aí. Eu vou só experimentar o tempero da dona Maria pra ver se ficou bom. Ah, não sei não, ficou bom. Pra gente ter alguma coisa arrumada demais. Tempero tá delicioso. Muito bom, né? Bom demais. E o mais legal é que é simples. É sal, alho e cheiro verde, né? E o gosto do frango caipira, lógico. É sim. O fogão a lenha faz toda a diferença. É verdade, eu não falei do fogão a lenha que dá um temperinho bom. Gente, vocês nem querem saber como tá bom. Obrigado, tia. Mas já nem com outro mora. Só Deus quem sabe quanta dor eu já senti. Porém agora junto com meu velho amigo só hei de amar essa lua cor de prata. Esta viola que sempre sofreu comigo e acompanha nessa nova serenata. Bebendo alta, linda luda, lua cheia, ouvindo a roda nos velhos companheiros. O som dolente desta viola que fonteia, eu canto a vaca que se fala. Cicatriz. O meu destino é amar quem não me quer. Eu sei que ela com outro vive feliz. Eu não consigo gostar de outra mulher. E quando eu passo no lugar que ela morava, já não suporto nem olhar mais na janela. Lembro a tarde que ela sempre me esperava na
as horas alegres que eu passei ao lado dela. Se vocês quiserem ir embora, tá nem vocês. Por nós, né? Por nós. Amanhã você dorme. Dona Maria, uma música que a senhora gosta, que a senhora sabe inteirinho, pra nós ir embora.